Então, companheiros, eu queria, não estou desafiando, não, mas eu queria desafiar, sabe? Não desafiando que os meus inimigos, sobretudo os donos do meio de comunicação, sabe, fizessem um esforço incomensurável para apresentar uma prova, uma única prova, um único papel assinado. Porque o que eles apresentam como prova é um papel que estava rasurado. Vocês estão lembrados que no processo me deram um papel, eu vi que estava rasurado o número 174, que poderia até ter sido eles que tivessem feito. E perguntaram, o senhor conhece aqui? Não, não conheço. Quem assinou? Ninguém. E como é que eu vou reconhecer o documento não assinado? Isso foi utilizado como prova. E depois a delação de um cidadão, sabe, que eu tenho um profundo respeito, que tive muita relação de amizade, que foi o Léo Pinheiro, sabe, que mudou de opinião de um dia para outro. Eu lembro que no dia do depoimento dele, o Cristiano perguntou, doutor Léo, até ontem o senhor vinha falando outra coisa. Por que o senhor mudou de posição? Porque eu tive nova orientação do advogado, que ele contratou o Juca para ser o seu advogado. Então, com base nisso, você fazer a condenação, eu sinceramente acho que eu me sinto aliviado, porque conheço o tamanho da mentira.